Irmãos peregrinos, seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, eis-nos de novo na Cova da Ilha, neste mesmo lugar, onde a Virgem Maria nos pede que rezamos o terço para alcançar a paz. É isso que dentro de alguns instantes vamos fazer. Diante da veneranda imagem da Virgem do Rosário de Fátima, colocamos todas as nossas alegrias e, porventura, também as nossas angústias, pedindo ao Deus da paz que traga paz ao mundo que tanto dela necessita. Quando nos juntamos assim, convocados pelo Espírito do Senhor vivo e ressuscitado no meio de nós, sabemos que somos o povo que vive da Palavra de Deus, esse povo pascal que canta Aleluia. Antes de escutarmos o Santo Evangelho, na vigília de oração que vamos viver, iremos tomar essa palavra antiga, Aleluia, que quer dizer louvai o Senhor. Louvai Yahvé. Vamos agora preparar esse momento da celebração que vamos viver. Aleluia, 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 aleluia. Cantamos. Aleluia, aleluia. Tudo bem? Aleluia, aleluia. Tudo bem? Já se ouve? Mas ainda de forma muito tímida. Vamos cantar mais forte. Cantamos. Aleluia. Aleluia, vai, aleluia, aleluia. Tudo bem? Já não é necessária a minha voz. Cantamos sem medo, com alegria. Aleluia, vai, aleluia. Aleluia, aleluia. Bem, muito bem. Esta segunda parte. Aleluia, aleluia. Todos. Aleluia, aleluia. Bem, muito bem. Então, do início, cantamos com alegria, todos. Aleluia, aleluia. Ai, aleluia, aleluia. Bem, muito bem. Irmãos e irmãs, é a luz do Senhor ressuscitado que ilumina a nossa vida, todo o nosso ser. Dentro de alguns instantes, aclamaremos Cristo como luz do mundo. Diremos todos, Lumen Christi, Amen, Aleluia. Lumen Christi, Amen, Aleluia. Lumen Christi, Amen, Aleluia. Cantamos? Lumen Christi, Amen, Aleluia. Ai? Lumen Christi, Aleluia. Ai, muito bem. Lumen Christi, Amen. Fazemos mais forte, todos.
Lumen Christi. Aleluia. Ai, muito bem. Então, do início, dizemos Lumen Christi. Amen. Aleluia. Cantamos. Lumen Christi. Amen. Mais forte. Lumen Christi. Aleluia. Pedimos a Cristo que venha ao nosso encontro. Vem, ó luz do mundo, eis a tua Igreja com a chama da fé em suas mãos. E depois dizemos todos, Lumen Christi, Amen, Aleluia. Com alegria, cantamos. Lumen Christi, Amen. Vai mais forte. Lumen Christi. Vem, ó fonte eterna, eis a tua Igreja, adornada com os fulgores da tua luz. Cantamos. Lumen Christi. Ai, vamos. Lumen Christi. Aleluia. Irmãos peregrinos, tomamos hoje os textos que nos falam de Deus como paz e louvamos a Virgem Santa Maria como Rainha da Paz, a quem pedimos este dom para a humanidade. Estamos na cova da Iria, a cova da paz, e por isso pedimos à Rainha da Paz que nos dê a paz do Senhor. Dizemos todos em latim, Regina Pacis, da nobis pacem, Rainha da Paz, dai-nos a paz. Regina Pacis, da nobis pacem. Regina Pacis, da nobis pacem. Cantamos. Regina Pacis, da nobis pacem. Já somos capazes? Dizemos todos. Regina, da nobis pacem. Só a primeira parte, Regina Pacis. Regina Pacis. Cantamos? Regina. Muito bem, uma vez mais, já está muito bem. Regina Pacis. E agora a segunda parte. Da nobis pacis. Dizemos todos. Da nobis pacem. Juntamos então estas duas partes. Regina Pacis, da nobis pacem. Rainha da Paz, dá-nos a paz. Cantamos. Regina, da nobis pacem. Bem, esta última parte com mais entusiasmo. Da nobis pacem. Cantamos? Da nobis pacem. Muito bem, muito bem. Agora com um sorriso. Somos capazes, com alegria, cantamos. Regina. Da nobis pacem.
uma vez mais a palavra Pacis. Regina Pacis. Pode ser? Cantamos todos? Regina. Isso. Da nobis papa. Bem, pedimos assim à bem-aventurada Virgem, a Mãe do Príncipe da Paz, pedimos-lhe que as lanças se transformem em foices. Pedimos à Mãe do Rei Legislador, pedimos-lhe que os povos não levantem mais as espadas. Pedimos à Mãe do Sol Triunfador, pedimos-lhe que as armas não destruam a vida. Cantamos assim, pedindo à Rainha da Paz que nos traga a paz. Regina Pacis, da nobis pacem. Cantamos. Regina nobis pacem. Bem, muito bem. Irmãos peregrinos, estamos a cantar já muito bem com os lábios, mas é muito importante que estas palavras brotem do nosso coração. Sobretudo esta parte final, que seja um grito. Da nobis pacem. Cantámo-lo com mais fulgor, com mais entusiasmo. Vamos tentar, sem medo. Regina. Agora mais forte. Irmãos e irmãs, segundo o testemunho de Lúcia de Jesus, sabemos que a Virgem Santa Maria, no dia 13 de julho de 1917, ensinou uma oração aos três pastorinhos. Vamos tomá-la hoje e dirigi-la ao céu, fazer da sua oração a nossa oração. Iremos todos dizer: ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação dos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores. Cantamos esta parte. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores. Já somos capazes? Dizemos, cantamos. Oh, muito bem. É por vosso amor, pela conversão dos pecados. Muito bem. E em reparação dos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Vamos dizer do princípio: ó Jesus, é por vosso amor. Cantamos. Ó Jesus, é por... Pela conversão dos pecadores e em reparação dos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de
Irmãos e irmãs, ao longo da vigília que vamos celebrar, teremos oportunidade de aclamar o Senhor, suplicar a sua misericórdia, de experimentar também nos silêncios que vamos fazer o amor terno da Virgem Santa Maria, que aclamamos hoje como Rainha da Paz. Neste lugar em que nos encontramos, na Cova da Iria, há mais de 100 anos que cotidianamente se reza pela paz. Vamos fazer silêncio no nosso coração, procurar o lugar que nos seja mais oportuno para que possamos, dentro de alguns instantes, celebrar o mistério pascal do Senhor Jesus. Pedindo à Virgem Santa Maria que nos conduza ao coração de Deus. Ao coração do Cristo vivo nas nossas vidas, que queremos receber no interior do nosso coração, de uma forma particularmente presente quando o escutamos na sua palavra. Terminamos esta preparação próxima que fazemos para a celebração que vamos viver. E lembramos uma vez mais o canto com que aclamaremos o Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Cantamos. Aleluia, aleluia, aleluia. Irmãos e irmãs, não deixemos de aclamar o Senhor neste dia, esta hora, aqui neste lugar, mas ao longo de todos os dias da nossa vida. Em silêncio, aguardemos o convite para celebrar. Caros peregrinos que viestes à Cova da Iria, chamados ao encontro da esperança que Jesus nos dá. Aproxima-se do altar desta capelinha das Aparições o presidente desta celebração, Dom Manuel Felício, Bispo da Guarda. Aqueles que puderem, coloquem-se de pé.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et Spiritu Tuo. Irmãos e irmãs peregrinos, neste momento iremos acender as nossas velas a partir do círio que arde junto da capelinha. A sua luz anuncia aquela luz primeira que brilhou por entre as trevas, quando no princípio Deus disse: faça-se a luz. Na plenitude dos tempos, veio ao mundo Jesus Cristo, a luz verdadeira que a todo homem ilumina. Em toda a sua vida, e em especial na sua ressurreição, brilhou nele aquela luz que é Deus, luz que Nossa Senhora meteu no peito dos pastorinhos e que tanto os impressionou. Nós, que não temos luz própria, mas irradiamos a luz que vem de Cristo, somos chamados a ser portadores desta luz, para que ela possa continuar a brilhar no mundo. Partilhemos esta luz, para que nesta noite essa mesma ilumine a cova da Iria. Lumen Christi omnes.
Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Aqui, na cova da Iria, Nossa Senhora pediu que se rezasse o terço todos os dias para obter a paz no mundo e o fim da guerra. Vamos ao encontro deste pedido nesta noite. Rezaremos o terço em diversas línguas. Cada um, porém, responderá na sua própria língua. O Glória será cantado em latim e com as velas levantadas. Iremos meditar nos mistérios dolorosos do Rosário. No primeiro mistério, meditamos na agonia de Jesus no horto. Do Evangelho segundo São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afasta de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Ao ver aproximar-se a sua morte, Jesus sente angústia. Num gesto profundamente humano, pede ao Pai que o livre deste momento. Todavia, permanece firme na certeza de que a vontade de Deus é o caminho certo por onde seguir. Também nós, peregrinos chamados ao encontro da esperança, sentimos por vezes a angústia perante os desafios e as incertezas da nossa vida. Ó bom Jesus, dai-nos o dom da sabedoria para procurarmos sempre a vontade de Deus nas nossas vidas, mesmo nas sombras do caminho, e o dom da fortaleza para a seguir. Esta dezena será recitada em português. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, meditamos na flagelação de Jesus. Então, Pilato tomou a Jesus e o mandou azotar. E os soldados trenzaram uma corona de espinas, se la pusieron en la cabeza e le echaron por encima um manto color púrpura. E, acercándose a él, le decían: Salve, rei de los judíos, e le daban bofetadas. Ao escutar a sua condenação, Jesus experimenta a dureza da injustiça dos homens e o poder do mal, que
que só a sua confiança no amor do Pai permite suportar. Também nós, peregrinos chamados ao encontro da esperança, nos sentimos por vezes injustiçados e desanimados perante o aparente mal que assombra o nosso mundo e não sabemos o que fazer. Queremos ser vossos discípulos, mas não sabemos o caminho a percorrer. Ó bom Jesus, dai-nos o dom da fortaleza para que tenhamos a coragem de suportar as contrariedades da nossa vida e fazei de nós instrumentos da vossa paz. Esta dezena será recitada em espanhol. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pan nuestro que de día nos damos, perdónanos las nuestras ofensas, así como nosotros perdonamos a quien nos tenga ofendido. No nos dejes caer en tentación, mas líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Thank you.
Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, meditamos na coroação de espinhos. Do Evangelho segundo São Mateus. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a corte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate. Descendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando o joelho diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, meditamos em Jesus carregando a cruz a caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Jesus ouve a sua condenação injusta e suporta-a no silêncio. Mas as trevas do mal não terminam aqui. Ele é ainda despojado do pouco que tinha e obrigado a levar o instrumento da sua condenação no caminho até ao Calvário. Na solidão deste caminho, um cirineu é obrigado a ajudar Jesus a carregar a cruz, tomando sobre si parte da dureza desta condenação. Também nós, peregrinos chamados ao encontro da esperança, cruzamos a vida com tantos homens, mulheres e crianças que palmilham os caminhos da vida e que se sentem mergulhados na solidão, sem força nem coragem para suportar as dores e desafios que carregam sobre si. Ó bom Jesus, mostra-nos que o serviço ao próximo é caminho que conduz até vós e faz de nós cireneus, movidos pela urgência do mandamento do amor, para ajudar todos quantos carregam o peso da cruz. Esta dezena será recitada em inglês e alemão. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, meditamos na crucifixão e morte de Jesus. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką,
Krzyżowali tam Jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Ao contemplar Jesus crucificado, enchemo-nos de espanto perante Deus que se fez homem e que, perdendo toda a aparência de Deus e toda a aparência de homem, nos lança o convite a darmos a vida ao Pai e aos irmãos, imitando os seus passos. Também nós, peregrinos chamados ao encontro da esperança, recebemos o convite a gastar a vida pelo bem comum, fazendo-nos instrumentos de Deus que levam a sua luz aos lugares mais sombrios deste mundo. Ó bom Jesus, crucificado por amor, recompensai aqueles que dão a vida pelos irmãos e vivem cada dia procurando a vontade do Pai, e fazei deles um sinal para quantos se afastaram do vosso amor. Esta dezena será recitada em polaco e francês. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes,
et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora nunca deixa de apontar para o seu